Esse programa tem o oferecimento de Silmara Variedades, o Shopping do Povo em Cansanção e toda a região. Restaurante Tempero da Rita, comida caseira. Sinspuc, Sindicato dos Servidores Públicos de Cansanção. Escolinha de Futebol Amigos para Sempre, dos nossos amigos Breu e Massinho. Do Babado Novo, eles acabaram de ser eliminados pela equipe do Ouricuri aqui no Campeonato Vigiguense. Mas, diante dessa situação, o que o Babado Novo deixa de expressão para o futebol vigiguense feminino nesse campeonato? Boa tarde a todos, boa tarde professor, muito obrigado pela presença. Eu só tenho que agradecer. O maior aprendizado é a gente erguer a cabeça, se manter firme aí, focar, treinar, trabalhar bastante para que no decorrer de outros campeonatos, outros torneios, a gente possa fazer buscar um resultado positivo e continuar seguindo de cabeça erguida. Futebol tem dessas coisas, a gente ganha, a gente perde, a equipe de lá teve uma evolução melhor, trabalhou melhor, buscou resultado a todo custo, é isso aí. Parabéns para a equipe adversária que foi incluída, parabéns para a nossa equipe, parabéns para todos aí, professor, parabéns pelo seu trabalho aí, tudo bem, professor. Então isso aí foi o grande Ebinho para a Imagem Esportiva da TV Imagem de Caetano. Muito obrigado a todos aí. E no estádio municipal Antônio da Silva, a equipe do Ouricuri conseguiu um grande triunfo, que foi ir para a final do campeonato, vencendo o Babado Novo pelo placar de 3 a 0. Eu estou aqui com o Jota Filho, coordenador do esporte. Ele que é uma pessoa que está acompanhando sempre o nosso futebol, principalmente o futebol feminino. A gente vê que ele está antenado e colocando os resultados nas redes sociais e ajudando o futebol de alguma maneira. Então, Jota, o que é que você tem a falar do campeonato feminino até o momento, em relação à logística do campeonato, às atletas, à evolução do futebol feminino, que a gente vê que é bem visível hoje? Ronildo, boa tarde. A gente fica bastante satisfeito com essa evolução. Graças a Deus e graças ao trabalho que foi feito com a seleção vigiguense no Campeonato Baiano do ano passado, motivou muito o futebol feminino. E a Liga Esportiva Vigiguense está de parabéns, porque de maneira acertada resolveu fazer o Campeonato Feminino. Isso facilitou o trabalho da próxima comissão técnica da seleção, de escolher as atletas, e a gente vê que é um campeonato bastante disputado, não tem mais aquele negócio de jogo feminino ser um jogo feio, não. A gente viu grandes jogos nesse campeonato feminino, exemplo do que aconteceu hoje, onde o Babado Novo endureceu o jogo no primeiro tempo, teve até chance de fazer gol e não concluiu bem, e no segundo tempo o Ouricuri mudou o jogo e conseguiu esse placar que quem não assistiu o jogo todo pensa que foi fácil, mas no primeiro tempo realmente não foi. Então nós estamos assim, bastante satisfeitos, sabendo que chegou às semifinais as equipes que melhor se prepararam. Nós temos aí como exemplo das equipes mais organizadas do campeonato vigiguense. Nós temos os exemplos de Ouricuri, que já está na final. Nós temos o exemplo de Nova Geração, que vai disputar daqui a pouco com a União Luvense da Basta Luca, que são realmente as equipes que melhor se prepararam, que tem um trabalho continuado. Não é um trabalho que é a véspera do campeonato para fazer, é um trabalho continuado. Então, graças a Deus, nós da administração estamos muito satisfeitos e estamos aí, apoiando essa equipe da Liga Desportiva de Vigiguense, que graças a Deus está dando um show de organização e o futebol vigiguense voltou a sorrir. Esse aí foi o grande Jota Filho, da Imagem Esportiva da TV Imagem de Caetano. TV Imagem de Caetano, a nossa TV na internet. Acesse tvimagemdecaetano.com.
ou baixe nosso aplicativo na Play Store.